Olha aqui, assistindo e participando do evento, ele que é um atleta profissional do rolemã, que representa Piracicaba nas disputas estaduais. Guaru, você está emocionado de ver um evento desse na sua cidade, não está? Fico muito feliz, Paulo Eduardo, porque é um evento que organiza bastante competidores e acho que para o mês de junho agora vamos fazer um evento aqui, com apoio da prefeitura também. E eu acho que vai resgatar esse esporte aí que está esquecido aí. Uma das últimas vezes que o Guaru representou Piracicaba lá em São Paulo, nós fizemos uma reportagem, mostramos os carrinhos. São duas vezes por ano essa disputa estadual? Em São Paulo, lá na USP, é duas vezes por ano, né? E daí até na última corrida foi em quarto lugar que trouxemos um troféu de lá. Muito bem. Valtinho, vem cá que o pessoal está entrando aqui, ó. Vamos sair aqui atrás. O Guaru estava dizendo que ontem aqui ele teve conversando com alguns garotos e dando algumas dicas de como descer no carrinho rolemã. Daqui a pouco ele vai dar umas dicas para o telespectador. Já já, você mostra para a molecada algumas dicas básicas? Vamos mostrar sim, com certeza. O carrinho no lugar desse, Guaru, chega a atingir que velocidade? Dá uns 60 por hora, dá. Dá 60? Dá uns 60 por hora. Qual é o máximo de velocidade que você já desceu? Em Poços de Caldas chega a dar 80 por hora. 80 por hora? 80 por hora. Não é fácil, hein? Não. Aí tem até lembrança dos pontos do pino da perna. É. Eu não volto mais. Mostra aqui, ó. Olha lá, ó. Mostra aqui, ó. Aí foram quantos pinos? Aí foi 7 pinos, uma lembrança de Poços de Caldas. Que lá eu não volto mais competir, viu, Paulo? É lá, não. Quer dizer, o problema tá lá, não tá na prova, né? É muita descida lá. Lá é muito perigoso. Daqui a pouquinho ele vai dar as dicas básicas pra você descer no carrinho de rolemã. Disputam sempre as provas estaduais. Guaru, qual é as dicas principais para o carrinho? A gente vê aqui na saída que alguns saem com uma velocidade maior, outros saem meio devagar, chega lá no meio, torce, vira. Quais são as dicas básicas para andar? Vai falando e mostrando aí. Ah, Paulo, eu acho que no descer aqui, o certo é sempre você segurar a parte aqui, que é a direção, segurar sempre firme, para ela não dançar, porque não dança. Isso. Nela dançando, ela vai perder muito rendimento. E muitas das vezes, se deixar bambear a direção, ele vai sair e vai rodar o carrinho. Então, sempre manter o pé bem firme na frente e o corpo tentar deixar o máximo abaixado, para cortar o vento. E as rodinhas... Abaixar quanto? Mostra aí, abaixa. Abaixando mais ou menos o máximo que conseguir, entendeu, Paulo? E daí as rodinhas sempre estão bem lubrificadas, limpas, engraxadas. Tentar sempre limpar com gasolina, colocar um óleo. Colocando óleo diesel na rodinha. Vai bem também. Com certeza. E aí você sai dando impulso com as mãos? Impulso com as mãos para ajudar, né? Depois chega uma hora que já tem a marca que você não pode mais pegar o embalo com a mão. Aí você tem que só deixar o carrinho embalar. Guaru subindo a ladeira com o carrinho, né? Agora, Valtinho, dá uma mostrada aqui. Eu tô com o Fernando, o pessoal de Limeira que veio pra cá. Alô, Gardinale, é o pessoal de Limeira que também veio disputar o GP, né, Fernando? Correto. Estamos aqui com os sêniors lá do Grupo Escoteiro Limeira. Também vão estar disputando aí junto com o pessoal do distrito. O grupo escoteiro de vocês é? Grupo Escoteiro Limeira. Limeira, que se reúne aonde? Nós estamos no Jardim do Lago, na escola professor, antiga Cabos e Soldados. Agora, o Fernando, vocês trouxeram algum carrinho diferente ou são carrinhos tradicionais? Não, esse ano estamos com os carrinhos tradicionais só. Vocês vão participar de bateria masculina e feminina? Só masculina. Só masculina? Só masculina. Quantos carrinhos vocês trouxeram de Limeira? Estamos trazendo dois carrinhos. Então, boa sorte aí para vocês.
vocês. Eu agradeço, obrigado. O Grupo Escoteiro Limeira também presente aqui. Ó, tem uns carrinhos diferentes aqui, Valtinho. Vem dar uma olhadinha aqui, ó. Ó, diferentes, ó. Esse aqui é diferente, ó. Dá uma olhadinha, ó. Esse é diferente. Olha esse outro aqui. A gente tinha mostrado um caixão de defunto. Agora, olha esse aqui, ó. Esse aqui dá até pra deitar aqui, ó. Dá uma olhada aí. Olha esse carrinho aqui. De caixão de defunto. Agora e esse aqui, ó. Esse aqui é completamente louco. Aqui, ó. Ah, lá. Vai montar? Como é que é? Como é seu nome? João Vitor. Ô, João, o que que vai no carrinho ainda aí? Bom, eu e meu amigo Du desenvolvemos um projeto com som. Tem a bateria e é o fantasma que vai atrás do Pac-Man que tá ali. O amarelão que tá ali, que a gente já filmou. Aqui, no caso. Aquele ali, ó. Ah lá, ó. Isso, a gente tá fazendo uma dupla aí com... Caramba, mas é grande aí. É, vai ser grande, vai ser grande. Um pano azul, tem que fazer o olho, mas vamos terminar a tempo. Vai terminar a tempo, com certeza. Muito bem, aí vai. Mais um carrinho diferente, mais um carrinho diferente. Estou aqui com o Fábio, ele representa Piracicaba nas competições estadual. Como que é, assim, a corrida representando Piracicaba? É uma satisfação muito grande. E a gente vai em várias cidades, tem Porto Ferreira, Santa Rita do Passa Quatro, São Paulo, Rio Claro, Limeira, Itaoca. Então a gente sempre está indo disputar representando Piracicaba. Tem junto comigo um piloto Guaru também, que sempre está junto comigo nas corridas, né? E a gente sempre tenta pegar pelo menos as primeiras colocações, né? Mas pilotos afora aí a gente vê com um carrinho muito bom também, bem sofisticados, né? Os carrinhos hoje em dia têm amortecedor. Mas enfim, a gente pretende sempre estar em todas no decorrer do ano. Você corre sempre com esse carrinho? Sempre. Esse é o meu único projeto. Eu tenho mais carrinhos, mas é mais para brincadeira. Esse aqui realmente é o que eu corro nas competições. E ainda tenho algumas coisas para mexer nele, mas eu mexendo aos poucos. Qual é a velocidade que ele alcança? Em média, uns 70 por hora. Já conseguiu ganhar alguma? Já fui bicampeão em Santa Rita do Passa Quatro, já ganhei bicampeão também em Porto Ferreira também. Aí em São Paulo só cheguei nas finais, mas eu não consegui chegar a ganhar, né? Mas em São Paulo geralmente corre 140, 150 carrinhos, né? E só estar chegando na final já é uma honra já. Qual é o objetivo de hoje? O objetivo de hoje é atingir a máxima velocidade, né? Para mostrar pro pessoal, né? Um pouquinho mais de aerodinâmica de carrinho, né? Isso daí. Então vamos lá, vamos acompanhar você.